Que saiba que nesta Black Friday você pode dormir aí. Vindo de toda a região, tornando Black Friday. Estão falando que isso é o super. Com expectativa de. Mais de 9 mil lojas em liquidação na região metropolitana. De lucro de vendas a partir das melhores ofertas do planeta aqui em Nova York. A partir das 4 horas, porque você sabe que quer chegar primeiro. Nas lojas. A temporada da gripe começou cedo. Parece ser uma variante inédita da gripe. Ela só começou. A partir das... Pegando especialistas... E esse é outro fato que complica. Estava pensando em ficar em casa. Notícias de última hora. Dá destaque a relatos não confirmados de um surto de varíola. É uma situação altamente treinada para... Não tem trens, as pontes estão fechadas. É uma zona de guerra lá fora. Um perigo bem mais fortes que a AIDS e que o Não tem vacina suficiente para todos. Deixa de interromper. Esta não é uma situação de pânico. Uma cidade norte-americana inteira agora isolada. Agora chamado Veneno Verde, o Central Park foi transformado num imenso cemitério. Relatos de falta de energia, vazamento de gás, incêndios, o governo... Esperamos parece... outra noite de saques generalizados. O povo de Nova York está implorando... Cadê os policiais? Todas as unidades. Incêndio em Houston. A maioria de nossos primeiros socorristas estão não mortos. Não tem recursos disponíveis. Estão nos tratando como animais. Não é o nosso trabalho, não fomos treinados... Quando fomos convocados, sabíamos que a situação era crítica. Pior do que as pessoas imaginavam. Somos um grupo de agentes de elite incorporados e altamente habilitados. Só chamam a gente quando tudo mais já fracassou. Não temos regras, não temos limites. Nosso trabalho é proteger o que resta. Somos seus colegas. Somos vizinhos seus. Podemos até ser amigos seus. Mas quando somos chamados... Deixamos tudo para trás. Nós somos... A Division.